nome é o Cacife, elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife. Estamos aqui para jogar Rocket League, jovens. Olha só, faz um tempo que eu não jogo, né, mano? Eu percebi que eu fiz a cobertura da DLC e tal, mas faz um tempinho que eu não jogava Rocket League aqui. E estamos de volta pra esse joguinho que eu tanto amo, senhores. Que eu tanto... Ah! Nossa senhora, o brother quase fez um gol contra. Estamos aqui, coincidentemente, no mapa novo, sim. Esse mapa que foi recentemente adicionado. E ele é realmente bem bonito. Ai, caralho! Nossa senhora, a partida já começou pauleiríssima. Deixa eu ver se estou em servidor BR. Não estamos em servidor BR. Ao contrário, estamos em servidor gringo, velho. Mano, tá muito difícil jogar em servidor BR. Eu não tô entendendo. Não entendi o conceito da atualização. Sendo que eu não consigo jogar nunca em servidor BR. Ah! Nossa senhora, o brother ele salvou muito. Meu Deus! O Hawk salvou muito. Ai, cacete, eu consegui tirar, consegui, caralho, beleza. Vamos lá, tem que montar o contra-ataque. Os caras estão extremamente ofensivos, a equipe adversária aqui. Mas a gente vai tentar mandar um cruzamento. Vamos ver o que rola aqui já. Ah, filha da mãe, eu estou com o carro novo da DLC também, 1-12, né, o carro mais esportivo. Ai, cacete. Boa, o brother só tampou a bola ali, a gente dá uma recuadinha. Golaço. Abriu, ah! O Messias tirou, rapaz. Errei. Tentei bater, tinha que bater um pouquinho mais de lado, mas foi quase. A intenção foi boa. Ai, salva aí, brother. Cara, eu não sei se eu acho esse mapa menor ou maior, mas a impressão que ele dá é que ele é menor e mais alto, né? Eu não sei por que isso. Opa, conseguimos montar uma jogada boa aqui agora. Ai, cacete. Errei um pouquinho ali, mas tudo bem. Eu acho que a gente tem... Nossa, todo mundo esperando só pra dar o aerial, né? Consegui ainda jogar mais uma centralizada na bola. Gente, a partida está começou radical. Você viu que eu já comecei no meio ali, porque tá meio ruim pra achar servidor. Principalmente quando você tenta limitar pra achar no Brasil. Minha nossa! Minha nossa! Minha nossa! Não, o cara salvou, velho. Porque eu perdi a visão. No que eu explodi ele, eu perdi a visão, mano. O brother que fez o gol. Olha, eu tava milhão ali. Eu acho que eu ia conseguir alcançar, ó. Ai, caralho, ele me tirou um pouquinho do meu destino. Que triste, jovens, que triste. Mas tudo bem, 1-0 pros caras no mapa novo, então tá valendo, né? Só porque é um mapa novo, eu aceito perder. Cara, eu não sei por que eu tenho a impressão que esse mapa é tão pequeno, mano. Eu acho que eu... Sei lá, eu tenho uns bagulho muito... Não é possível! Não é possível isso, sério! Ai, cacete, a bola tava indo pro gol, mano. Os caras... Mano, um cara jogou contra e o outro tirou a bola. Não. Bom, recarregamos o Turbets aqui. Vamos pra... Ai, quicou a bola. Boa, é agora, vai. Ai, meu Deus. Eu acabei tirando do gol, mas não ia entrar, né? Tá, não, fiquem calmos, não ia entrar. Ah, cacete, empurrei. Tirei meu brother do caminho, mas fiz o gol. Beleza, então jogamos aí. Deixa eu mandar um tanks aqui, ó. Tanks. Boa, foi boa, time. Abrimos então aí o placar, o nosso placar, 1-1, uma partida equilibradíssima. Estamos jogando 3 no nível pro. Eu preciso melhorar, velho. Na real, eu tô num nível consideravelmente baixo ainda. Eu queria estar num nível mais alto nesse joguete. Ah, eu errei ali por um pouquinho, parceiro. Putz. Uou. Tive que desviar um pouquinho do caminho da bola. Vamos fazer mais um. Rapaz, aquele maluco ali é o maior salvador que eu já vi nesse jogo. Você é louco, parça. Eu percebi que ele fica meio que fora do gol. E ele só vai pra cima da bola quando ela tá vindo na direção do gol, né? Calma, a gente conseguiu a bola. Ah, não! Caraca, ela tava muito alta, velho. Esse carrinho aqui é bacana, mas ele daqui... Puta, mano, dá uma raiva. Quando o jogo tá mega disputado, você tá sofrendo pra empatar. E aí o cara vem e faz um gol desse. Foi um bom gol? Foi um bom gol. Mas é um gol besta. Ele só empurrou a bola pro gol. Dá um pouquinho de raiva, né, senhores? Mas tudo bem, sem problemas. Estamos até aqui mandando razoavelmente bem. Tá consideravelmente bacana a partida. Eu não vou reclamar, não. Nossa, já rolou um batidão aqui. Pesado! Consegui dar aquela tirada emergencial na bola. Opa, a galera veio meio seco. Ah, sai daqui. Dibrei a hora. Brilha pra Toffs. Errei. Vamos ver se alguém faz. Sobrou um pouquinho de turbo ainda, economizando. Caralho. Eita, que cruzamento, tio Sam. Ah, errei. Agora ficou difícil ali. Joguei a bola pro meu gol, mas pelo menos a gente tirou dos caras. Rolou um rep... Ai, consegui empurrar pro gol. Ai, eu tirei! Como eu sou burro!
aquela entrar e eu tirei. Não é possível isso. Consegui devolver na direção ali, rolou um dibrinho rápido. Pô, meu brother tirou foto, eu tirei, velho. Eu fiz a jogada inteira. Tudo bem que eu não atrapalhei ninguém. Eu que fiz a jogada, mas... Porra, time. Pode fazer dessas não, mano. Dá o cu, mano, dá uma dessa, né, Patife? Cacete. Ah! Agora não vai dar. Será que vai dar? O brother vai tirar? Oh, o brother errou na hora de tirar. Deu tudo errado, senhores. Parabéns pra nós aí. Conseguimos. A gente conseguiu ferrar com o jogo inteiro. Eu podia ter feito aquele gol e tudo ser diferente. Agora o brother aí fez tudo certinho, mas errou ali, se jogou. Ah, eu não queria perder, jovens. Eu vou perder posição. Não, eu não vou ficar no pro ainda, mas caralho, tá tão difícil manter meu ranqueamento ali no jogo. Quando a gente perde assim, é muito triste, né? Mas pelo menos meu carro é bonito, pelo menos o mapa foi legal. E aí vai ter mais uma partida. Faz tempo que eu não jogo, pra quando eu voltar com uma derrota, né, galera? Eu não aceito, me desculpe, mas eu não aceito voltar com uma derrota, não. Cara, eu tô... Se pá, eu vou fazer live dessa bodega aqui hoje. Pra gente jogar, mano, eu preciso jogar umas 15 partidas seguidas, velho. Tô afim de jogar essa porra aqui loucamente. Tira essa bola daí, meu filho! Tá difícil a partida. Deixa eu tentar se jogar aqui. Consegui ainda ver que o... Ah, já era, vamos levar mais um ainda pra fechar. Ai, que coisa triste, um dia triste. Uma partida perdida. Eu volto daqui a pouquinho. E não em servidor BR. Aliás, eu desencanei de servidor BR, tá? Ah, quase. É isso aí, pessoal, daqui a pouco a gente volta com a segunda partida do dia. Então não sai daí. Gente, mais uma partidinha aqui do Rocket League. E dessa vez no campo mais clássico aí, né? Eu não vou sair nessa bola não, mano, que vai dar merda. Beleza, conseguimos, jogamos pra frente. O nosso ataque foi bom, estamos com a cor azul. Agora que é uma cor que meu carro fica um pouquinho mais bonito. Modéstia à parte. Opa, é agora. Ai, eu não acredito. Errei feio. Putz, a grila, velho. Ai, ai, calma. Ai, filha da puta, qual a necessidade disso? Vamos lá pra cima de novo, pessoal. Não vamos desencanar, não. Putz, agora deu muito ruim, hein. Deu ruim pra caralho. Boa, amigon! O amigon tirou ali. Ui, eu quase peguei de novo. Não. Não. Saiu. Bora pro ataque, gente. Calma. Se quicar é minha. Adoro quando a bola quica, moleque. Ai, errei! Puta, mas o brother acertou, senhores! Que jogada! 1-0. Vamos golear pra compensar a última partida, porque foi feia. Adoro, mano, a bola quicou, fica uma delícia, velho. Porque aí você consegue prever direitinho a física dela e tal. Difícil é acertar enquanto ela ainda tá no ar. É a parte mais difícil, mas quando ela quica é uma delicinha, senhores. Vamos lá, sair nessa aqui. Pá, beleza, acho que ganhamos. Ganhamos a bola e ela veio muito fácil pra mim. Eu consegui. Ah não, eu levantei só. Ai, o cara me empurrou, vem outro. Vem o rebote. Ai, caceta, jovens. Deixa eu dar um pique aqui, eu vou pegar os turbinhos básicos que tem no caminho. A gente vai chegar com tudo aqui, ó. Eita, cuzão. Essa partida aqui tá sendo boa. Tamo jogando bem, hein, time. O Discozilla jogou ela pro ataque de novo. A bola veio cruzada. Ele fez o cruzamento. Cê é louco, hein, cuzão. Calma, vamos posicionar bem. Com muita calma. Com muita calma, sem pressa. Deixa eu me posicionar aqui. Ai, sai, filha da puta. Me dibrou. Eu tomei mal cuidado pra não ser dibrado e fui dibrado. Ok, o Discozilla mandou pra frente de novo. Agora a bola veio pra mim. Uou, bela tirada. Vamos dar aquela jogadinha pra cá. E aquela pra cá, cuzão. Quase de brilho, cara. O brother pegou o rebote. É mais um gol do Ketchup. Sim, o Ketchup é o cara que tá pegando meus rebotes. Está dando tudo certo. Vamos ver se o outro time vai dar rage. E agora não pode mais dar rage desde a última atualização. Então os caras têm que ir até o final ou vão levar time out. Então assim, estamos numa partida bem agradável, senhores. Depois de uma ruim, estamos numa partida muito boa. Perdemos aqui o primeiro embate. Deixa eu me embriocar de turbo, ok, tiraram a bola dali. Ficou difícil. Ai, puta que pariu. Tá muito centrado, boa, Ketchup. Esse Ketchup é bom pra caralho. O cara é bom para caralho. Rolou as... Ai, não, não vai quicar. Essa não vai quicar, não vão deixar quicar. Ai, saco, se quicar. Essa era um ângulo sensacional pra mim. Mas tudo bem, vamos se posicionar aqui pela lateral. Eita, por essa eu não esperava. Beleza, meu time tirou de novo. A bola está indo em direção ao gol, acho que vai rolar mais um. Não rolou, tiraram. Mas dá pra fazer. Ah, tirou pela parede, filha da mãe. Não! Caraca, eu tentei tirar, o brother acabou empurrando pro meu gol. Nossa, tá foda, velho. Caraca, erramos duas, a bola veio aqui. Cara, dá pra se antecipar aqui, ó. Ai, cacete, se eu acerto essa, eu acho que é pro gol, hein.
Ah, mas veio de novo. Ah, mas me tiraram, caceta! Golaço do Discozilla agora. Só eu não fiz gol. Tô triste, tô, fiz pouco ponto ainda. Porque todos os lances eu errei, os caras pegaram meus rebotes, né? Olha, mano, os caras veio me tirando, mas parece que os caras sabem que sou eu, parça. Não, não para de me bater. Ah, deram Rage Kit. Deram Rage Kit, é assim que terminamos duas partidinhas muito tranquilas, senhores. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixando o seu joinha, o seu favorito, se inscrevendo no canal pra muito mais conteúdo. Pois é, perdemos a primeira, mitamos na segunda. Espero vocês na próxima. Um abraço do Patof, até lá. E valeu!